aqui o CB no vídeo de hoje. A gente vai passar a noite no quintal. Vem com a gente que vai ser muito legal. Vem! Galera, a gente já tá aqui. Aí agora eu vou mostrar pra vocês o que a gente, já que a gente vai passar a noite, vou mostrar pra vocês o que a gente pegou. Eu peguei o Johnny Bravo, o Ben 10, o Cão Coragem, o caderninho de pintar e as canetinhas e o bloco. Agora vamos mostrar pro pessoal o que a gente já arrumou também. A barraca já tá pronta. Vamos para outra etapa. Churrasqueira. Mas a galerinha pode mexer na churrasqueira? Não, tem que ser só com o responsável. Aí vocês me perguntam, o que é responsável, CB? Responsável é algum adulto. Muito bem. Nossas comidinhas já estão aqui. A gente vai ter que só comprar mais o quê? Carvão. Só tinha isso daqui, eu acho, de carvão. Só um pouquinho, né? É, só um pouquinho. Vamos lá buscar mais? Bora. Galera, essa é uma ótima opção para quem não acampou. Então acampe com seus pais no quintal de casa. Se você tiver tijolo e corrente, assim, vocês podem fazer até uma churrasqueira. Mas com o responsável, lembra? Não, grade. Né? É grade. Isso. É bom pra galerinha que nunca acampou mesmo, né? É. Aí quem tem medo vai se acostumando no quintal de casa, né? Uhum. E depois pode ir pra algum lugar. É. Chama o pessoal pra ir com a gente comprar as coisas que tá faltando. Vem com a gente comprar as coisas que tá faltando. Quando chegar lá, a gente busca vocês. Galera, já voltamos. A gente já voltou de comprar o carvão, porque faltava mais. Aí vamos fazer o fogo. Pode fazer o churrasco. Galera, já terminei de jantar, agora eu vou pintar. Tchau, galera. Fala, galera. Passei a noite na barraca. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo e abraço e fui. Tá gravando.